com essa obra. Aproveito para externar o nosso agradecimento pela oportunidade dessa celebração. É um sonho realizado, porque desde há muito sonhávamos com esse direito constitucional de ir e vir com maior qualidade. Estamos certos de que estudos já foram realizados para que se descubra verdadeiramente a potencialidade desse distrito para oferecermos ainda uma maior qualidade de vida para o povo aqui do nosso distrito. Muito obrigado, senhor governador. Complementação de renda do país, do Brasil, é o programa de complementação de renda que o Zaqueu comanda, que é o nosso Renda Melhor Jovem e o nosso Renda Melhor. A senhora, cadê a dona Sônia? Dona Sônia ganhava no Bolsa Família R$70, confere? E passou a ganhar mais nosso, R$217 por mês. E esses R$70 que eu recebia, eu paguei o curso do meu filho. Meu filho serviu o exército, hoje está no emprego bom, sabe? Eu investi no meu filho. A gente tem que investir que os jovens cobrem do pai deles, que esse dinheiro é para eles. É para não investir, porque eu não tive. Eu me ajudo contigo, hoje eu quero que meu filho tenha. Muito obrigada, tá? Isso aqui vale. Queria agradecer muito a esse apoio, essa ajuda. Vamos inaugurar o CBT, vamos inaugurar o governador Chagas Freitas e tantas outras obras. É um prazer estar anunciando em Barra Mansa que quase 3 mil famílias, desde julho, recebem um reforço muito significativo, entre R$30 e R$300, daquelas que são do Bolsa Família. Muda a vida das pessoas para melhor. E ao mesmo tempo que a gente está cuidando dos que mais precisam e acabando com a pobreza extrema no estado do Rio, nós vamos poder afirmar, sem medo, que com as 268 mil famílias atendidas no estado, o estado do Rio será o primeiro estado a acabar com a pobreza extrema no Brasil. No PNAD, que será feito agora, o IBGE deve divulgar em meados do ano que vem, certamente o Rio poderá ser intitulado como o primeiro estado a acabar com a pobreza extrema. Num outro aspecto, o desenvolvimento econômico, repassar esses R$12 milhões à prefeitura para que ela faça a desapropriação de 600 mil metros quadrados de área na beira da Dutra para atrair novas empresas, novas indústrias, é o caminho certo. Barra Mansa nunca se aproveitou como deveria da sua localização estratégica. A gente tem visto Resende, Itatiaia, Volta Redonda e Barra Mansa se apresenta aquém do que poderia se apresentar. E o prefeito Jonas me sensibilizou muito ao dizer para mim que era prioridade máxima dele a atração de indústrias para a cidade de Barra Mansa. É uma população muito qualificada, que nós vamos reforçar essa qualificação, que será nesse mesmo mês de outubro, em que eu vou assinar o cheque de 12 milhões, eu vou também inaugurar o CVT, que é o Centro de Vocação Tecnológica, onde vários cursos profissionalizantes serão oferecidos à população de Barra Mansa. Com isso, dando competitividade para que o cidadão e a cidadã de Barra Mansa dispute o mercado de trabalho com melhor qualificação. Thank you.